Fala aí, pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Makev e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de Battlefield 1. Continuando aí com a nossa missão Amigos nos Lugares Certos. Estamos aqui na segunda parte da missão. Temos que destruir os balões aqui para escoltar os nossos bombardeiros. Depois dos balões, tem veículos terrestres que a gente tem que destruir. Então, vamos lá. Destruir primeiro os balões. Os balões são muito estranhos, cara. Eita, que tá me acertando. Tem o caça atrás de mim. Quase que não dá. Um caça não, né? Tem três atrás. Vamos reparar o. Aí, beleza. Nossa, tem muito. Armazém de aérea se posicionando abaixo. Eu consigo vê-los. Vamos tirá-los de combate. Rápido. Ô, louco, cara kamikaze. O que achou disso, besta? Um a menos pra me preocupar. Caramba, 7. 31. Vai. 56. Ainda tem caminhões. Tem que reparar fazendo a curva. Boa. Você o abateu. Beleza. Vamos lá. Aproveitar para dar uma reparada, já que eu tenho que fazer a volta. Pegar a segunda leva. Boa. Deixa eu voltar que eu tô tomando tiro aqui. Não é legal ficar tomando tiro. Eita. Vai, acho que deve faltar dois só agora. Ali. Boa! Conseguimos! Bom trabalho! Vamos dar pra metralhadora. Uma coisa vai acontecer agora. Os bombardeiros chegaram! Siga a formação dos bombardeiros. Mantenha os caças longe deles. Será fácil, Wilson. Prepare-se para ser impressionado. Proteja a formação dos bombardeiros. Caramba! Sério que eu vou ter que proteger? Perdemos o bombardeiro. Eles precisam chegar na fortaleza ou a missão já era. Eu sei, eu sei. Beleza. Beleza. E agora? Estamos na mira dele. Tire a gente daqui então. Beleza. E agora? Uou! Meu Deus, quase. Mais uma leva pelo jeito. Ataque os caças. Armas antiaéreas se posicionando abaixo. Aqueles caminhões vão destruir nossos bombardeiros. Vamos destruir aqueles caminhões, então. Será que acertei? Não. Vai, carrega, carrega. Carrega tempo, vai. Puta merda. Eita.
nada. Eita que eu tô tomando, a coisa tá feia aqui. Vou pegar esses caminhões aqui. Vou tomar de novo, acho. Caramba, tá difícil isso aqui, viu? É, eu percebi. Obrigado. Será que agora eu pego esses caminhões? Beleza. Os dois caminhões já foram. Reparar aqui. Beleza. Beleza. Agora vamos proteger a formação. Ô louco. Tipo, foi um próprio do meu time, acho, que me acertou. Meu Deus. Espero que não comece desde o começo, né? Armas antiaéreas se posicionando abaixo. Aqueles caminhões vão destruir nossos bombardeios. Segure firme. Vai. Beleza. Acho que não voltou desde o começo, não. Despiste ele! Caça já era! Vai embora! Beleza. Bom, destruam. Como que não tá pegando nada nele? Acabou? Boa! Uou! Adios, base! E agora? A gente vai ficar a pé? O pássaro já era. Enterrou o nariz numa terra de ninguém a menos de quilômetro a oeste de onde caiu. O Wilson, pobre diabo, não resistiu. Mas foi azar dele. Eu tinha problemas mais urgentes. Nossa, o cara foi parar no acampamento alemão, cara. Sério? Qual a chance disso acontecer? Verdammter Hauptmann, gibt immer mir die Scheißarbeit. Patrouille, Patrouille, Patrouille. Das nervt langsam. Tá, e agora o que eu tenho que fazer? Acho que eu vou ter que pegar essa pá. É. Tá.
Tô sozinho aqui. Mano, tem um cara aqui, velho. Eu vou tentar pegar ele. Beleza. Só vou dizer que tenho bastante experiência em me mover em silêncio. Pela porta dos fundos de bares, janelas de quartos. Você não precisa saber dos detalhes. Ai. Pus toda a minha habilidade à prova, indo pra frente britânica, quieto como um gato. Mimimi, pegador. Esse cara se acha demais. Vamos ver daqui, aproveitar aqui pra... Entre eu e os britânicos estavam as trincheiras alemãs. E claro, as armas alemãs. Ah, e metade da população de Berlim, todos procurando por briga. Dois carros. Dois carros estão passando direto, pelo jeito. Tomara. Vou pegar primeiro esse sozinho aqui no fogo. Eu acho que dá. Beleza. Meu dia de sorte. Os britânicos deviam estar sentados comendo bolinho com chá ao invés de bombardear os alemães. Mesmo assim, eu tinha que chegar do nosso lado antes das armas voltarem a funcionar. Tem dois ali. E esse sozinho aqui, acho que vou pegar sozinho, não é melhor? É, ele não tá tão sozinho assim, não. Beleza. Deu tempo. Opa. Caramba, que tem um monte. Nossa. Mais três ali ou dois? Dois. Caramba, por onde que eu vou agora? Tá, beleza. Mais um aqui. Sério que não dá pra ir por aqui? Ferrou então. Ai, ai, vou ter que vir aqui por dentro mesmo. Torcer pra aqueles dois ali não me verem. Daqui eu não faço nada. Ou seja, eu vou ter que ir por lá mesmo. Vou ter que pegar os dois no corpo a corpo. Não vai dar certo isso.
Será que o cara vai vir aqui? Vem. Beleza. Agora eu pego esse daqui sozinho. E agora eu vou embora. Tem só aquele? As trincheiras estavam cheias dos melhores homens do Kaiser. Mas com sorte, a maioria estaria esperando problemas vindo do outro lado. Com sorte. Esse cara aqui na enfermaria, eu não vou deixar ele vivo, não. Beleza, tem um. Tem uma metralhadora e um. Esqueci o nome. Fuzilzinho aqui. Não dá pra pegar aqui em cima. Beleza, agora tem que ir por baixo. Caramba, velho. Tá tenso isso aqui. Ele tá conversando com alguém, então tem alguém aqui. Olha lá. Sabia. Será que eles vão se separar depois que eles terminarem de conversar? Vem cá. Vem cá. Vem mais um pouquinho. Beleza. Ele só escutou barulho. Já era. Falada errada. Adios! E agora, hein? Vou pra cá. Será que tem alguma arma especial aqui? Não. Vou ficar com essa mesmo. E agora? Vai, pega ele logo. É horrível não saber para que lado que eu tenho que ir. Opa! A bandeirinha não vai te ajudar, cara. Eu sinto que eu tô chegando perto.
Porque tinha um soldado se rendendo ali. As diversas metralhadoras alemãs atrás de mim me deram poucas opções, além de ficar de cabeça baixa. E agora? A terra de ninguém era um labirinto de arame farpado, cadáveres e entulho. Mas eu segui em frente, determinado. Alguma coisa útil sobreviveu à queda? Wilson, aqui é a terra de ninguém. Temos que sair daqui, já. Não consigo levantar. Merda. Ei, me desculpe. Mas você prometeu que eu voltaria vivo. Só fale baixo. E as medalhas? E sobre sermos heróis? Eu não sou um herói. Mas você prometeu. Me deu sua palavra. Ou você é um cara decente e vai me ajudar. Ou você é um mentiroso, filho da puta, que vai me olhar nos olhos e acabar com isso. Meu, não dá pra sair. Filho da porcaria do quarto coach de Windsor. Me acha tão ingênuo assim. Certo. Vamos sair daqui. Doeu. Vamos, soldado. Tinha muito tempo. É tudo culpa sua. Ai. Para de falar. Respira só. Será que vai dar? Terra de ninguém. Você tá vendo? Os alemães não são conhecidos por desistir. Eles fizeram tudo que podiam para nos pegar. Beleza. Acho que se eu chegar aqui a gente consegue. Agacha. Tem que ficar de olho nos holofotes. Tá vindo pra cá. O foco vai voltar agora e eu posso ir. Aí. Beleza. Deixa a luz voltar. Evite os holofotes. Tô evitando, cara. E agora? Agora não tem como evitar os holofotes aqui, talvez? Espere. Espere a luz. Deixe passar. Vá para a luz. Não vá para a luz. Boa. Vai dar. Cara, a luz tá me vendo. Ei,
lá, vamos lá. Já falaram pra cessar fogo. Aproveita. Vai, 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 vai. Boa! E o cara prometeu, cumpriu a promessa dele, hein? Será que o cara tá vivo? Wilson disse que eu era um filho da puta mentiroso. Eu trouxe ele de volta porque acho que ele deve estar certo. E eu odeio isso mais que consigo explicar. Os caras vão acabar virando amigos. Esse cara é um herói. Não, ele não é nada disso. Ele é um mentiroso, trapaceiro e ladrão. E vai responder pelos seus crimes. Isso mesmo, Blackburn. Nossa. Como assim? Hã? Tá indo pra fazenda, é? Eu vou te defender, você sabe, não é? Lá na corte marcial. Pode ser de alguma ajuda. Duvido, mas... Obrigado. Wilson, comigo! Preciso de um atirador! Aqui eu! Eu faço isso! Rackham, eu ajudo! Você não merece voar! Wilson! Se for pra morrer, eu quero morrer lá em cima! Nossa! Ah, tava muito, muito calma. A gente consegue. Achei que não tinha explorado toda a história que poderia explorar dele. Sem chance. Você me deve uma maldita medalha. Uhul, brigando o castelo. Eu vou parar por aqui, pessoal, porque já ficou longo demais. Então a gente continua no próximo episódio. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, não esqueça de deixar o seu gostei. Se inscreva no canal, compartilhe o vídeo e até a próxima. Valeu e falou!